Durante a sessão da CPI das criptomoedas, o diretor do Banco Central, Otávio Damaso, disse que a instituição pretende regulamentar o mercado até 2024. A Soraya Lawande tem os detalhes. O diretor de regulação do Banco Central, Otávio Damaso, diz que o banco vem debatendo o tema com diversos setores e que existe já uma proposta de colocar em consulta pública até o final deste ano. Damaso também adiantou alguns pontos que deverão fazer parte no novo regramento. Entre eles, ele defende a segregação de ativos nas corretoras de criptomoedas, ou seja, a necessidade de se exigir das empresas a separação entre ativos próprios e de clientes. Eu acho que a separação, a segregação patrimonial é um ponto que a gente vê com bons olhos. Se o Congresso tiver um interesse de retomar essa discussão, o Banco Central e outros órgãos do governo, eu acredito a própria CVM, teriam interesse em contribuir com essa discussão aqui. Mas no âmbito, como eu avisei, no âmbito da regulação, algumas coisas a gente consegue fazer, mas não é a blindagem legal que o Congresso confere. Otávio Damaso também pontuou algumas dificuldades e desafios dessa regulação, como a maneira de evitar crimes com ativos digitais. Ele apontou a diversidade do mercado, com empresas de porte e constituição bastante diferentes, e principalmente a existência de empresas que operam fora do país, as chamadas offshores. Ele diz que tem um conjunto de empresas que está fora do país, fora da nossa jurisdição, não podemos regulá-las nem puni-las. Segundo Damaso, cerca de 2 milhões de pessoas e 70 mil empresas utilizam criptomoedas no país em operações como pagamentos de importações, envio e recebimento de recursos para o exterior e também investimentos.